Estamos de volta, uma hora depois, para mais um resumo. No entanto, aqui temos a Chica novamente. 3 horas desaparecida, onde é que tu andaste, menina? Eu fui passear, estive ali em Marina Hotel e estive com os Team Poker Stars Pro a recolher umas entrevistas muito engraçadas que vocês vão poder ver mais tarde no pokerpt.com. Estivemos com a Vanessa Rosso, que está muito contente por estar em Portugal. O Dário Minieri esteve a falar-nos um bocadinho do Mourinho, como é que o Mourinho se iria comportar numa mesa de póquer, e até o Elkin esteve a explicar como é que pratica para vir jogar os torneios de póquer. Já foi ao ginásio, amanhã está aqui em força. Qual é que tu gostaste mais? Eu achei o Dário Minieri uma surpresa bastante agradável. Eu pensei que ele era muito antipático e foi 5 estrelas. Contigo as raparigas nunca têm sucesso. Vamos então centrar-nos no que realmente está a passar lá dentro, no Salão Miralago. As coisas já não estão tão boas como estavam até há pouco tempo. João Barbosa chegou a ter 60 mil, baixou até às 15 mil, já recuperou qualquer coisinha. Sofia Mendes também andou sempre tranquila, sempre com mais de 30 mil fichas, baixou um pouco para 20, 22 mil fichas. Chica, já temos 3 jogadores eliminados. Tu não sabes, é verdade. Addict e Mico Mike. Algum comentário? É uma pena, por acaso pensei que iam chegar longe. O Horizon tinha já o aquecimento de Londres, era uma boa oportunidade de melhorar o seu resultado. O Addict sei que teve um princípio complicado com o confronto com o Ludovic Lacay, e o Mico Mike acho que ele estava bastante irritado quando o encontrei lá fora. Não sei muito bem como é que foi a jogada, mas os detalhes estão no pokerpt.com. Exatamente, resta o update em termos de jogadores. Estão 104 dos 136 jogadores que começaram o dia. Este nível 6 será com as blinds 200, 400 e 150. Nada mais para contar desta última hora. A seguir já volta a Chica com o microfone na mão. Acompanhem tudo no live report pokerpt.com. Até já. Somos os maiores.